Última chance de olhar pra mim, Hector. Não, não, não. Não, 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 não. O cara vai sem graça. É brincadeira, hein? Ai. Opa! Que é isso, meu filho? Calma. Que é isso, meu filho? Calma. Esse é meu patrão. Cavalo. Esse homem é um cavalo. Isso não existe. Ai. Tome, tome, tome.